O Grêmio torcendo pela Portuguesa, que não pode perder para o Náutico. Com estes resultados, o Grêmio ganhando aqui. E a Portuguesa ganhando ou empatando, o Grêmio volta à Série A do Campeonato Brasileiro. Portanto, você feliz da vida em todo o estado do Rio Grande do Sul vai acompanhar com a gente Grêmio Santa Cruz do Recife com todas as informações de Portuguesa e Náutico que jogam lá no Canindé. Fique ligado, a partir de agora, todas as emoções do quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro. Ah, vamos à escalação do time do Grêmio, do técnico Mano Menezes. Na tela para você, Galato, goleiro número 1, Patrício 2, Domingos número 3, Pereira 4, Scalora meia dúzia. No meio, Nunes é 5, Sandro Goiano, capitão do time é 8, Marcelo Costa 10 e Marcel número 11. Na frente, Ricardinho é 7, Lipatin número 9, como eu disse, o técnico é Mano Menezes. Vamos lá, no momento que o Grêmio entra no gramado, a escalação da equipe do Santa Cruz. Aí na tela, Kleber, goleiro número 1, Valença é número 4, Carlinhos 3, Adriano número 8. Osmar é lateral direito, camisa 2, Neto número 5, Andrade 7, Rosenbrick camisa 10 e Xavier ala pelo lado esquerdo, camisa meia dúzia. Na frente, Carlinhos Bala é 11, Reinaldo número 9, o time do técnico Givanildo Oliveira. Trio de arbitragem para comandar o jogo aqui no Olímpico em Porto Alegre. Trio da Série A, Éber Roberto Lopes do Paraná, auxiliado por Roberto Bratz e Gilson Bento Coutinho. Aqui ao meu lado, Maurício Saraiva. Pelo próprio Grêmio. Se Anderson de fato não estiver em campo, como está constando na escalação oficial, é uma grande perda e apenas confirmará que Anderson jamais esteve curado do seu tornozelo machucado. Manifestação da torcida, agora sim, o Grêmio em campo, aqui no Estádio Olímpico. Rapidamente, Maurício. O que fazer para evitar o que aconteceu no sábado passado? Quando o Grêmio viu, estava perdendo por 2-0 para a Portuguesa. Isso tem que se evitar hoje, né, Maurício? Uma surpresa. Movimentação o tempo inteiro, Brito. É a primeira coisa que Mano Menezes precisa pedir aos seus jogadores. Que eles se movimentem, que eles não se submetam à marcação. Segundo, que essa movimentação aconteça pelos lados do campo. Que o Grêmio possa jogar utilizando os seus laterais em combinação com os seus meias. Foi assim que o Grêmio fez aquele belo segundo tempo contra a Portuguesa e é assim que pode vencer hoje o Santa Cruz. Ok, as duas equipes já no gramado, a dupla de repórteres da RBS TV, Glauco Paz, Fernando Becker, com a movimentação no gramado, as duas equipes já se preparando para o jogo que começa às 16h. Vamos lá! Rapidamente, ouvindo o Lipatin, que é a novidade do time, uma delas pelo menos nesse jogo, jogo que o Grêmio só tem um esquema, partir para cima e vencer, é isso, Lipatin? A gente vai estar com esse pensamento e se Deus assim permitir, não vai ser diferente. Aí o Lipatinho, o Grêmio vai para foto. Falava-se que o Grêmio poderia esperar o início do jogo da Portuguesa. Por isso o Grêmio até atrasou um pouco a entrada em campo. Fernando. Em memória ao jornalista João Avelini, falecido nesta semana. Grande jornalista João Avelini. O colunista, jornalista da Zero Hora, há muitos anos. Passagem por vários jornais de Porto Alegre. Bola rolando, começa o jogo. Saída para a equipe do Grêmio. Prepare seu coração e todo o estado do Rio Grande do Sul. O Grêmio vai para cima do Santa Cruz do Recife. Patrício. Até em cima ali do jogador camisa 5, Neto. Marcelo. Bola voltou no Patrício. Bateu em cima do Neto de novo. A bola sai, lateral para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Aí Patrício, camisa 2. Apresentando para buscar o jogo ali o Ricardinho. Bola com o Patrício. Vacilou, tocou na bola Xavier. Ela saiu, lateral novamente para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Olha que imagem bonita. Tem muita gente no estádio na tarde bonita também desse sábado de primavera aqui em Porto Alegre. Torcida do Grêmio na expectativa de fazer uma grande festa. Em caso de classificação, tá lá Marcelo. Vai pintar cruzamento, colocou fechado. Tocou errado na bola lá o goleirão Kleber da equipe do Santa Cruz e acabou colocando pela linha de fundo. Poderia ter pego firme a bola o Kleber que você vê aí no detalhe. Escanteio lá para a equipe do Grêmio, vai o Marcel para fazer a cobrança. Pela diária do Grêmio lá na área, partiu o Marcel, colocou fechado, Pereira cabeceou para trás, está atrás dela aí do jogador Ricardinho, chegou Marcelo, bateu na trave, voltou para Pereira, bateu. Situação de gol para a equipe do Grêmio no comecinho do jogo. Depois da cobrança de escanteio, 1 minuto e 30, chegamos agora nesse primeiro tempo, quase o gol do Grêmio. Já mostrou que veio o time do Grêmio, Maurício Saraiva. É completamente o diferente, olha aí. E o Grêmio de novo,
Lipatin tentou a jogada na intermediária, caiu, pediu a falta, o juiz da partida estava pertinho do lance e disse que não houve nada. É completamente diferente o ritmo que o Grêmio imprime hoje em relação àquele que tentou imprimir contra a Portuguesa. E a diferença não está no adversário, como se a Portuguesa marcasse bem e o Santa Cruz mal. O Grêmio é quem imprime uma velocidade pelos lados do campo que não fez contra a Portuguesa sábado passado. Jogando o Santa Cruz aí com o Neto. Abertura para Xavier, esse Xavier é habilidoso, hein? É bom de bola o Xavier, ia já para o ataque, chegou o Ricardinho, ficou com a bola, não houve a falta. Hein, Ricardinho? Grande destaque do Grêmio nessa Série B do Campeonato Brasileiro. Patrício, vai fazendo fila ali pelo meio, bom passe para Sandro Goiano. Colocou na frente para o Lipatin, vai ajeitar para a perna esquerda, para a direita, quando foi chutar, tocou na bola o zagueiro. Jogador que ganhou a posição no segundo tempo do jogo contra a Portuguesa. Lipatin entrou muito bem na partida. Carlinhos Bala, bola ficou com o Xavier, olha como é habilidoso esse Xavier, vai fugindo pelo lado esquerdo, meteu na frente, Patrício chega bem para fazer o corte. Nunes, substituto do Giovani, machucado no tornozelo. Bola chegando lá no lateral direito, Osmar, pisa nela lá o Osmar, fica sem opção de jogada, mais atrás aí com Andrade. Neto, ia passando ali pelo Marcel, caiu no gramado, a falta do Marcel em cima do Neto. Passamos de 3 minutos, primeiro tempo de partida aqui no Olímpico, placar de 0 para o Grêmio, 0 também para a equipe do Santa Cruz. É a penúltima rodada do quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro. Quadrangular que tem o Santa Cruz no Recife, adversário do Grêmio aí com 7 pontos na liderança, o Grêmio está em segundo com 6, a Portuguesa em terceiro com 5 na lanterna, o Náutico com apenas 3 pontos na tabela. Já fugindo lá o jogador Xavier, a falta cometida pelo Patrício. Veja só a jogada, aquela situação, a bola bateu na trave, Pereira bateu e o goleirão fez a defesa. Quase, quase o gol do Grêmio no comecinho da partida. Aí a falta em cima do Xavier, cometida pelo Patrício. Tá lá o Andrade que pega bem na bola, ele vai para fazer a cobrança. Silêncio no estádio Olímpico, aí o Galato orientando posicionamento dos jogadores lá dentro da área. O Patrício fica ali na barreira. Movimentação lá dentro da área, vai Andrade para fazer a cobrança. Passamos de 4 desse primeiro tempo de partida, não quer, empurra, empurra lá dentro da área o Weber Roberto Lopes. Cobrou o Andrade, fechado, Galato tirou, vem chegando o Patrício. Passe errado ali do Patrício, Marcel consertou. Bateu errado na bola, vem aí a equipe do Santa Cruz com o Xavier, bem Patrício. Mais atrás aí com o Sandro Goiano. Tentativa lá com o Marcel, a bola ficou na defesa. Vai jogando ali o Adriano. Esse é o Carlinhos Bala, tentou sair do campo de defesa, a bola caiu. O Weber marcou falta para a equipe do Santa Cruz fazer a cobrança. RBS TV, sua vida na TV. Nova Coca-Cola Light, a vida você quem faz. Ali o Neto ajeitando para fazer a cobrança. Brito. Vamos lá, Glauco Pazan. Pela primeira vez o Mano Menezes saiu do reservado e já recebeu a bronca do árbitro Weber Roberto Lopes, que comunicou ao auxiliar. Qualquer manifestação do Mano, ele vai pra rua. Osmar, apresentando lá Carlinhos Bala. Aí pelo meio Carlinhos Bala, é jogador de velocidade. A bola ficou para a equipe do Grêmio com Marcelo Costa. Patrício. Marcelo de novo. Bom passe para o Patrício. Vai avançando o Marcelo pelo lado direito, Patrício viu, vai pintar cruzamento para a área, já olhou para o Lipatin, colocou na marca do pênalti, Marcel e a chegada, a bola passou. Chegou lá o Marcel. Marcação do Andrade. Ainda Marcel. Pisa na bola o jogador da equipe do Grêmio, junto à bandeira do escanteio. Tocou nela lá o Andrade, empurrou para fora, lateral para o Grêmio, fazendo a cobrança com Scalona. Para o chileno para a reposição de bola. Sandro, não conseguiu o domínio. Bola vem na intermediária para o Grêmio, Nunes vai experimentar dali, bateu errado, direto pela linha de fundo, apenas tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. RBS TV, sua vida na TV. Super Poupança Itaú, super segura, simples de aplicar. Esse é o Kleber. Já colocou para o campo de ataque, está subindo ali o Domingos, bem, Domingos escorou de cabeça. Xavier, não quis saber de brincadeira ali, o Lipatin deu, chega para lá no lateral da equipe do Santa Cruz, colocou a bola para fora. Lateral para a equipe pernambucana, não marcou a falta o juiz da partida. Andrade,
Esse é o Osmar. Marcação do Scalona. Prendeu a bola, Osmar. Está apresentando lá o Carlinhos Bala. A inversão da jogada para o Xavier pelo lado esquerdo. E atrás dela o Xavier. Aí para cima do Patrício. Passou pelo Patrício. Pintou o cruzamento, bateu no lateral do Grêmio. Sai jogando aí com o Sandro Goiano. Lançamento longo aí procurando o Lipatin. Faz a proteção de jogador camisa 4, Valença. Domingos. Vai jogando aí o Nunes. Tem espaço para criar a jogada, o Nunes pelo meio. Ricardinho. Marcel fugiu pela esquerda. Passe para ele. Colocou na frente, invadiu a área. Chegou por ali Adriano, empurrando a bola para fora. Lateral para o Grêmio. 7 minutos e 40. Vamos chegando nesse primeiro tempo de partida. Placar de 0 para o Grêmio. 0 também para o Santa Cruz aqui no Olímpico. Scalona. Aí o chileno. Passe para Ricardinho. Lipatin. Voltou para o Ricardinho. Não deu certo ali a trama das. Dos jogadores de ataque da equipe do Grêmio. Carlinhos Bala. Olha só, fugindo lá o jogador Rosenbrick. Fica caído ali o Pereira. Bateu o Rosenbrick. Galato fez a defesa. Chega com perigo no contra-ataque. Equipe do Santa Cruz. Tem que abrir o olho, time do Grêmio. Domina ali do Osmar na intermediária. Ajeitou para a perna direita. Bateu cruzado, bateu fraco direto pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Maurício Saraiva. Brito, nesse início de jogo, os dois times escolheram o mesmo corredor para atacar preferencialmente. O Santa Cruz com o seu lateral esquerdo, Xavier tentando usar as costas do Patrício. O Patrício, por sua vez, atacando como lateral direito do Grêmio, as costas do Xavier, lateral esquerdo do Santa Cruz. É por este corredor que o jogo mais acontece. E o contra-ataque do Santa Cruz sempre começa por Carlinhos Bala, que não está bem marcado. Bateu muito mal na bola agora o Galato, colocou direto pela linha de fundo. Melhor pela lateral, né? Lateral já cobrado, errou o time do Santa Cruz. Reposição aí para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. O goleiro cobrar o tiro de meta e colocar direto pela linha de fundo é... Já viu isso, Maurício? Não viu ainda, né? Não tinha visto. Mas foi feia a coisa que o Galato fez, hein? Cobrou o tiro de meta, colocou direto pela lateral. Não achou ninguém, né? Desconto do nervosismo, né? É verdade. Bola chegando aí no Andrade. Vem atrás dela aí o Xavier. Aí pra cima do Patrício de novo o Xavier. Bailarino o Xavier aí. O Patrício espichou a perna, colocou a bola pra fora. Lateral para a equipe pernambucana. Aí o Xavier para a reposição de bola. Tenta se desmarcar ali o Rosenbrick. Bem, Patrício. Vacilou e perdeu depois. Xavier já invadiu a área. Nunes chega na cobertura, coloca a bola para fora. Escanteio para a equipe do Santa Cruz. Fernando Becker. Xavier que começou a ganhar a posição do titular Peris naquele jogo contra o Grêmio, no segundo tempo lá em Recife. Tanto é que Peris hoje está no banco de reservas, voltou depois de cumprir suspensão e Xavier permanece no time titular. Jogou muita bola naquele jogo o Xavier. Rosenbrick já cobrou o escanteio. Patrício tirou, carimbou ali o Éder Roberto Lopes, posse de bola do Santa Cruz. Carlinhos Bala. Andrade, ele bate bem, tem que cuidar. Colocou direto pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Grêmio. Presentão da RBS TV para você em todo o estado do Rio Grande do Sul. Hoje tem Grêmio, jogo decisivo contra a equipe do Santa Cruz. E amanhã tem Internacional às 16h, Corinthians Internacional. Jogão de bola também para você ao vivo na RBS TV. Portanto, torcedores de Grêmio Internacional no final de semana de muita emoção ligado na tela. Olha o Marcelo. Bateu em cima do Andrade. Aí o volante da equipe do Santa Cruz, para não se complicar, colocou a bola para fora, lateral para a equipe gremista fazer a cobrança. Olha o Patrício. Se desmarcando lá o Ricardinho. A bola chegou nele, ó. Olha o Ricardinho, colocou na frente, adiantou demais. Saiu o Kleber do gol para fazer a defesa. Vamos chegando aí a 11 minutos, primeiro tempo aqui no Estádio Olímpico em Porto Alegre. 0 para a equipe do Grêmio, 0 também para o Santa Cruz. Mesmo placar de Portuguesa e Náutico no Estádio do Canindé em São Paulo. Scalona. Vai com o Pereira, jogada perigosa, mas saiu com categoria ali o Pereira. Tá fugindo lá pela esquerda o Sandro Goiano. Vai chegando o capitão da equipe do Grêmio. Ainda Sandro. Vem o Patrício, livre de marcação, pode experimentar dali, soltou a bomba, a bola saiu direto pela linha de fundo. Poderia ter conduzido um pouco mais, pegou mal na bola o Patrício. Outra vez aí pra você, ó. Passou longe do gol do Kleber.
E os dois times, Brito, têm a mesma dificuldade. Assim como decidiram atacar pelo lado esquerdo o Santa Cruz, pelo lado direito o Grêmio, a marcação correspondente a cada um não acontece. O Patrício tem liberdade quando apoia e o Xavier também tem. Ninguém chega nem do Santa Cruz para marcar o Patrício, nem do Grêmio para marcar o Xavier. E por ali o jogo acontece. É um bom jogo, aliás. Aí o Patrício para a reposição de bola. Lateral do Grêmio que fez bela campanha também na Série B do Campeonato Brasileiro. Marcel. É o Marcel para cima do Andrade. Com toda habilidade lá o Marcel. Andrade espichou a perna, colocou para fora. Lateral Grêmio. Tá lá o Scalona. Procurando opção ali o chileno. Ricardinho. Marcado lá pelo Adriano. Ainda Ricardinho. Vai na habilidade, olha o Adriano. O Adriano chegou, empurrou a bola para fora. Escanteio para a equipe do Grêmio. Tirou para dançar lá o Ricardinho, o jogador Adriano. Aí a torcida do Grêmio na arquibancada se movimentando. Olha lá o Marcel para fazer a cobrança. Vamos fechar 13 minutos, primeiro tempo de partida aqui no Olímpico em Porto Alegre. 0 para o Grêmio, 0 para o Santa Cruz. Cobrou Marcel. Saiu o Kleber, tocou na bola, vem atrás dela ali o jogador Marcelo Costa. Colocou lá dentro da área, chegando Pereira, tirou a defesa, Sandro Goiano bateu mal na bola. Se precipitou agora o Sandro Goiano, colocou direto pela linha de fundo, apenas tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. Tem gol na Série A do Campeonato Brasileiro, olha só, Figueirense faz 1-0 em cima do São Paulo, lá no Morumbi em São Paulo. 1-1, né? Tá 1-1 já o placar. Figueirense saiu na frente, 1 para o São Paulo, 1 também para a equipe do Figueirense. Um dos jogos da tarde deste sábado pela Série A do Campeonato Brasileiro, que tem ainda Juventude Goiás, Brasiliense e Santos. Xavier. Esse é o Neto. Vem pelo meio Neto. Carlinhos Bala. Voltou para buscar a jogada no intermediário, Carlinhos Bala. Sandro Goiano chegou na marcação. Mandou seguir o jogo, juiz da partida. Andrade. Bola voltou lá no Carlinhos Bala. Marcação do Pereira, Carlinhos Bala chutou, a bola desviou no zagueirão da equipe do Grêmio, escanteio para o Santa Cruz. ...14:15, primeiro tempo de partida. Aí o técnico Mano Menezes está com sede, mano, não é para menos, é só de nervosismo em alguns litros de água. Cobrado escanteio, bola para a área do Grêmio. Nunes tirou, vem chegando o Marcelo Costa. Marcel. Tá pedindo lá o Ricardinho. Bola chegou, mas já subiu a bandeira. Marcado impedimento do ataque do Grêmio. Ricardinho um pouco desaparecido no jogo, né, Maurício? Não chegou muito esperto ainda no jogo, bem marcado pela defesa do Santa Cruz. É, como o jogo preferencialmente está se desenvolvendo no ataque do Grêmio com o Patrício e com o Marcelo pela direita, e o Ricardinho cai para o outro lado, ele tocou pouco na bola. E a bola dentro da área também não chegou para ele, passou sempre por cima do Ricardinho para alcançar Pereira ou Domingos. Jogar pelo chão com o Ricardinho é mais negócio. Ricardinho, Lipatinho, Marcel, tramando pela grama. Aí o Xavier. Marcação do Marcelo Costa, também por ali o Patrício, faz o giro Xavier, mais atrás aí com o Neto. Tenta organizar a jogada de ataque, equipe pernambucana, Carlinhos Bala. Aí com o Osmar, bola voltou no Carlinhos Bala. Neto, faz o giro. Rosenbrick. A inversão da jogada, chegando no Xavier mais uma vez pelo lado esquerdo. Já olhou para a área, pintou o cruzamento, Scalona faz a proteção. Aí jogando aí o bom lateral da equipe do Grêmio. Uma falta lá em cima do Ricardinho agora, cometida pelo Adriano, camisa 8. Um dos três zagueiros da equipe do Santa Cruz. Aí Ricardinho. Grande Ricardinho, de grande atuação nessa Série B do Campeonato Brasileiro, principalmente os dois quadrangulares finais. Osmar. Lançamento longo para o Carlinhos Bala, já subiu a bandeira. O Gilson Beto Coutinho, que você vê aí no detalhe, estava impedido o atacante da equipe do Santa Cruz. Outra vez aí para você. Vamos chegando a 16:30 desse primeiro tempo de partida aqui no Olímpico. 0 para o Grêmio, 0 também para o Santa Cruz do Recife. Ele precisa de uma vitória hoje aqui
O resultado que vai acontecendo lá no Canindé em São Paulo, o Grêmio vai se classificando para voltar à Série A do Campeonato Brasileiro, mas precisa da vitória, né? Scalona. A falta lá cometida pelo Osmar. Veja agora, Brito, o Scalona ficou sem ter com quem jogar. Ele deu o drible, livrou o campo para ficar de frente e descobrir alguém, mas esse alguém não havia por perto. Estavam todos os jogadores marcados muito à frente e ninguém próximo ao Scalona. Jogar em aproximação é melhor para o Grêmio. Sandro. Prende a bola lá junto ao jogador Rosenbrink, que faz o giro, capitão da equipe do Grêmio. Vai pintar cruzamento, colocou dentro da área. Lipatin fez o trabalho de pivô, ajeitou a bola, mas não chegou ninguém. Esse é Reinaldo. É um chutão pra frente. Olha lá o zagueirão Domingos. Vai jogando com tranquilidade. Chamou na jogada ali o Galato. Aí o Domingos Santos. Nasceu no dia 12 de dezembro de 1985 na Bahia. Nunes. Bola voltada ali, Patrício. Ricardinho, meteu na frente o Ricardinho, adiantou demais, mas chegou, colocou para trás, colocou fraco, tirou a defesa. A lateral aí para a equipe do Grêmio com o Domingos. Aí o Patrício. Marcel tenta chegar, tira de cabeça lá o Carlinhos Paulista. Brito. Vamos lá. Olha a bronca do Mano Menezes com o lançamento do Patrício. Há pouco ele havia chamado a atenção do Lipatin, pedindo para que o time jogasse com a bola mais no chão, assim como havia falado o Maurício, principalmente pelos lados do campo. Agora o Patrício mandou direto e levou a bronca. Olha o Nunes, que bela jogada. Para o Ricardinho. Vacilou, acabou perdendo, chegou por ali o jogador Valença, colocou a bola para fora, lateral para o Grêmio. Pede calma ali o Patrício. Olha só, São Paulo faz 2-1 em cima do Figueirense. Um dos três jogos da Série A na tarde deste sábado. Figueirense lutando contra o rebaixamento. São Paulo é a única equipe desse campeonato brasileiro da Série A que não tem mais nada a buscar. Já está classificado para o Mundial no Japão. Não tem mais nada a fazer o São Paulo na Série A do Campeonato Brasileiro. Apesar disso, vai ganhando da equipe do Figueirense por 2-1. Você percebeu, Brito, que o Ricardinho largou o lado esquerdo e veio jogar aqui por onde o Grêmio já estava jogando? Patrício, Marcelo, em cima do Xavier, que tem pouca cobertura. E aí o Ricardinho começou a aparecer, ser muito mais citado por você, mudando sua faixa de movimentação. Aí o Patrício para a cobrança da falta. Já cobrou o Patrício, colocou lá dentro da área, cabeceou para trás o jogador Neto. A bola sai pela linha de fundo, escanteio para o Grêmio. Olha o gol do Goiás, olha o Alfredo Jaconi, 1 para o Goiás, 0 para a equipe do Juventude. Juventude ainda luta contra o rebaixamento. Possibilidade bastante remota, mas precisa somar pontos a equipe do Juventude. Que grande campanha faz o Goiás, hein? Olha lá o Marcel, colocou a bola lá dentro da área, Kleber tirou. Aí chegando o Rosenbrink, atrás dele o Sandro Goiano. Aí o camisa 10 da equipe do Santa Cruz, lançamento longo, botou para correr o Reinaldo. Tira bem de cabeça ali o Patrício. Esse é o Marcelo Costa. Marcel, completamente livre de marcação lá pela esquerda, o Marcel. Vai para cima do Adriano. E Marcel, já invadiu a área. Prende a bola lá o Marcel, Adriano toma dele. Osmar. Marcação do Marcel. Insiste na jogada o Marcel. Ficou complicado lá para o Osmar, hein? Sandro Goiano chegava, falta em cima do jogador da equipe do Grêmio. Vai lá pertinho, Éber Roberto Lopes. A falta é importante para o Grêmio fazer a cobrança. Vamos fechar 21 minutos, primeiro tempo de partida, Maurício. Essa é uma contribuição inestimável do Marcel. Ele tem alguns problemas técnicos às vezes, de andamento, de execução de uma jogada, mas a entrega dele no jogo é extraordinária. Ele agora perdeu e recuperou a bola duas ou três vezes, até que foi ajudado por um jogador do Grêmio. Olha aí, falta cavada no ataque. Lá o Marcelo para a cobrança, pega bem na bola o Marcelo, colocou lá dentro da área, subiu o Reinaldo para fazer o corte. Ela chegou no Carlinhos, mas será que ele vai encarar sozinho essa defesa do Grêmio? Já parou no caminho, parou no Scalona. Marcelo, a pedido de aproximação de alguém, o Marcelo, Patrício vai avançando pelo lado direito, livre do jogador Patrício, vai experimentar dali, bateu forte o Patrício, Kleber colocou pela linha de fundo. Era muito longe, mas experimentou o jogador Patrício. Kleber, esperto, foi lá, colocou a bola para trás. Outra vez aí para você, ó. Escanteio para a equipe do Grêmio.
Mais uma vez o chute do Patrício. Aí o lateral direito, Patrício, para a cobrança de escanteio. Correu o Patrício, colocou na marca do pênalti. Ia chegando o Pereira, caiu o jogador da equipe do Santa Cruz, a bola ficou no Rosenbrick. Lançamento longo, olha o Carlinhos Bala, não há impedimento. Vem o Carlinhos Bala, invadiu a área do Grêmio. Bateu cruzado, Carlinhos Bala procurava o Reinaldo, tirou a defesa. Que jogada perigosa, hein? Lançamento longo para Carlinhos Bala, que é muito rápido. Deu sorte agora a defesa do Grêmio. Xavier. Passe para o Rosenbrick. Junto à linha de fundo, Rosenbrick passou pelo Sandro Goiano. Já invadiu a área, colocou, escalona, chega bem para fazer o corte. Osmar colocou na frente, bateu, Osmar Galato fez a defesa. Tá gostando do jogo Santa Cruz, hein, Maurício Saraiva? O jogo é maravilhoso. O Santa Cruz mostra porque liderou toda a fase de classificação e é líder de novo nesse quadrangular. Tem bons jogadores, tem uma saída fulminante para o contra-ataque. E aquilo que fizemos o alerta logo no início do jogo não se corrigiu até agora. Carlinhos Bala continua mal marcado, ele tem espaço. A sorte do Grêmio é que nesse lançamento que ele estava sozinho, ele dominou abrindo ao invés de ir na direção do pênalti, quando seria fatal. Para Rosenbrick para a cobrança de escanteio. Domingos já abraça ali o jogador da equipe do Santa Cruz. Fechado, Galato chega bem esperto, faz a defesa. Já já o gol do Goiás para você, no Alfredo Jacone, em cima do Juventude. 1 a 0 Goiás. Olha o Ricardinho para o Marcel. Dá resposta o time do Grêmio. Vem o Marcel na entrada da área, perna esquerda, bateu direto pela linha de fundo. Vamos lá, gol do Goiás em cima do Juventude, no Alfredo Jacone. Ganhou do Antônio Carlos, vai cruzar na grande área. No mano a mano. Recebeu, Rony, bate, gol! Gol do Rony, portanto, bateu no canto, não deu para o goleirão da equipe do Juventude. Três jogos pela Série A na tarde deste sábado, por enquanto 0-0, só em Brasiliense e Santos. Goiás ganhando do Juventude por 1-0, São Paulo ganhando do Figueirense 2-1. Permanece 0-0 lá no Canindé em São Paulo, aí para Portuguesa e Náutico. Se o Grêmio ganhar aqui com esse empate lá no Canindé, o Grêmio estará de volta à Série A do Campeonato Brasileiro. Tem que fazer um golzinho aqui o time do Grêmio. Marcel. Chegou tirando o Neto. Pereira. Bola chegou no Marcelo Costa. Ainda Marcelo ia fugindo ali do Rosenbrick. Por trás o Rosenbrick cometeu a falta. E pela insistência da falta, a maneira como foi cometida aí por trás, valia um cartão amarelo para o Rosenbrick. Juventude empata, hein? Um para o Juventude, um também para a equipe do Goiás, no Alfredo Jacone Caxias. Andrade botou para correr o Reinaldo. Vai para cima do Domingos. Acho que essa bola saiu, hein? O assistente disse que não, reclama ali o Domingos. Lateral para o Santa Cruz. Vamos fechando aí 25, primeiro tempo de partida aqui no Olímpico, 0 para o Grêmio, 0 também para o Santa Cruz do Recife. Santa Cruz é o líder desse quadrangular, vai chegando a 8 pontos na tabela, o Grêmio vai chegando a 7. O Grêmio tem o Náutico na última rodada lá nos Aflitos, na cidade do Recife. Lateral para o Grêmio fazer a cobrança. Amanhã tem Corinthians Internacional ao vivo para você na RBS TV a partir das 4 da tarde. Fim de semana de muita emoção para torcedores de Grêmio Internacional. Grêmio neste sábado, amanhã Internacional. Ricardinho. A falta cometida ali pelo Neto. Não, o juiz da partida, o Weber, mandou o Ricardinho levantar e mandou o jogo seguir. Reinaldo. Toma a frente ali, Domingos. Vai jogando aí com o Pereira. Sandro. Marcelo, faz o giro ali o Marcelo, lá na frente procurava o Lipatim, chegou o Lipatim, conseguiu o domínio, foi derrubado lá pelo Valença, o juiz da partida muito perto do lance, marcou falta para a equipe do Grêmio. Lipatim também muito bem marcado, preso entre os zagueiros, hein, Maurício? Muito mais do que o Ricardinho, ele precisa de bola na área, bola à feição para sua conclusão, porque ele é jogador de não movimentação e sim de posicionamento. Ele fica entre os zagueiros, prende os zagueiros, mas também é por ele marcado. Pelos zagueiros marcado, aí a dificuldade dele tocar na bola até aqui. Vamos ver quem vai para a cobrança. Está lá o jogador Sandro Goiano, Scalona também. Foi numa falta de longa distância que o Grêmio empatou com a Portuguesa no sábado passado. Sandro Goiano bateu fraco, a bola passou por todo mundo e o goleiro aceitou. Aí o Sandro para fazer a cobrança.
passou pela bola, vem Scalona, alçou lá dentro da área, tirou a defesa com o Carlinhos Paulista. Patrício. Sandro. Bola para o Ricardinho. Já colocou na frente, invadiu a área Ricardinho. Marcado pelo Osmar. Parou na marcação Ricardinho. Olha o Carlinhos Bala. Em velocidade Carlinhos Bala. Marcação lá é do jogador Domingos. Rosenbrick. Tira bem o Sandro. Olha o contra-ataque do Grêmio. Ricardinho. Pra que fazer isso, hein, Ricardinho? Pega essa bola e vai pra cima do zagueiro. Tentou. O passe para o Marcel que estava marcado e a bola ficou no caminho. Xavier. Recupera lá o Sandro. Chegou nele o Reinaldo e tomou a bola dele. Rosenbrick, já invadiu a área, Rosenbrick, para cima do Domingos. Colocou o cruzamento por baixo, chegou bem o Patrício, empurrou pela linha de fundo, escanteio para o Santa Cruz. O Sandro faz hoje a sua pior partida no Grêmio. Ele parece desatento, desconcentrado no jogo, está cometendo erros técnicos, perdeu agora uma bola perto da área, não está bem o Sandro. E é um jogador experiente, nervosismo não é, né, Maurício? Escanteio lá para o Rosenbrick fazer a cobrança, você vê a movimentação dentro da área da equipe do Grêmio, placar de 0 a 0. Cobrou o Rosenbrick lá dentro da área. Galato tirou. Xavier. Vem o jogador Marcel. Um jogador de muita garra, né? Muita determinação, muita entrega no jogo, né, Maurício? É, geralmente ele ficava no time para que o Anderson tivesse plena liberdade de jogar. Como o Anderson não teve o tornozelo curado nem em momento algum desde que voltou da seleção brasileira sub-17, mesmo quando estava jogando, hoje o Marcel tem outra posição no meio. Aí ele marca e articula. Articular às vezes dá problema, ele tem dificuldade. Já o gol do Juventude para você, o Juventude que vai empatando com o Goiás no estádio Alfredo Jaconi Caxias. Patrício para a reposição de bola. Marcelo. Mas atrás aí Domingos. Tenta sair do campo de defesa o Grêmio, conseguiu sair agora. Marcel. Marcelo. Para a briga lá com o Andrade. Ficou com a bola o volante do Santa Cruz. Mas deu de presente para o volante do Grêmio, Nunes. Bola chegando no Scalona. Ricardinho pintou o cruzamento procurando o Lipatim, forçou demais, a bola saiu. Vamos lá, gol do Juventude no Alfredo Jaconi contra o Goiás, na tela para você. Buscando a entrada na área, deram liberdade para ele, bom passe Lauro, limpou, ganhou do zagueiro, olha a chance do Juventude, gol! Gol do Laurinho, gol do Lauro, narração do José Aldo Pinheiro, estádio Alfredo Jaconi Caxias. Domingos. Passei para o Patrício. Bola ficou no Xavier, deu um chutão para frente. Mas a proteção lá, o Pereira. Vamos fechar em seguida 30 minutos desse primeiro tempo de partida aqui no Olímpico em Porto Alegre. Jogo decisivo. Grêmio ganhando com o resultado que vai acontecendo lá no Canindé. O Grêmio volta a Série A do Campeonato Brasileiro. Sandro. Avançando pela direita. Vai pintar cruzamento. Tá aí o Sandro, colocou para trás. Lipatinho tentou, domina, a bola passou. Recupera a posse de bola ali no Patinho, caiu no gramado, pediu a falta, o juiz disse que não. Não há impedimento, sim. Já estava impedido lá o Sandro Goiano, subiu a bandeira ali depois do Gilson Bento Coutinho, que você vê aí no detalhe. Estava impedido o Sandro Goiano. RBS TV, sua vida na TV. Skol, nova tampa long neck, só ela abre fácil. Santa Cruz conseguiu equilibrar o jogo, Brito, com uma marcação muito boa dos seus volantes nos jogadores de meio, com um pouco mais de proteção ao Xavier e com saídas de contra-ataque bastante rápidas. O jogo é igual. Olha o Rosenbrick, meia-lua lá em cima do Domingos, vai pintar cruzamento. Vem Domingos na recuperação. Que recuperação do Domingos. Aí a jogada anterior. Lançamento para o Sandro Goiano, que vinha voltando. Rosenbrick vai para a cobrança do escanteio. Mais um escanteio para o Santa Cruz do Recife. Cobrou Rosenbrick, forçou demais. Bola já saiu pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Grêmio. Passamos aí de 31 minutos e 15, primeiro tempo de partida aqui no Estádio Olímpico. Zero Grêmio, zero para o Santa Cruz. O Grêmio precisa da vitória para conseguir a classificação antecipada. Voltar à Série A, tirar esse sufoco do torcedor gremista em 2005. Mas tem que ganhar do Santa Cruz. Tá mais para o Grêmio, tá mais para o Santa Cruz.
Qual é a leitura que você faz, hein, Maurício? O jogo está igual a partir deste momento de equilíbrio que o Santa Cruz alcançou na partida. O Grêmio começou muito melhor, teve bola na trave, mas o Santa Cruz tem um contra-ataque muito rápido. Tem um jogador que não é bem marcado, o Carlinhos Bala. É preciso corrigir alguma coisa em relação a isso, mas é preciso também que o Grêmio balance o seu jogo, Brito. Joga com o Patrício, como tentou desde o início, mas também vai jogar pelo outro lado para mexer a marcação do Santa Cruz, se não facilita. Marcelo. Pedindo aproximação de alguém, está aí o Marcelo Costa. Patrício. Apresentando ali o jogador Ricardinho. Ganhou a briga ali o Ricardinho. Colocou a bola na frente, já invadiu a área Ricardinho. Ia fazendo bonita jogada. Carlinhos Paulista empurrou a bola pela linha de fundo. Escanteio para o Grêmio. Aí o Ricardinho, camisa 7. Meteu na frente, foi atrás dela. Carlinhos Paulista cedeu o escanteio. Está lá Patrício para fazer a cobrança. Você vê a movimentação lá dentro da área. Preocupação do Kleber, goleirão da equipe do Santa Cruz. Autorizado o Patrício. Colocou lá dentro da área. Subiu Pereira. Kleber fez a defesa. Foi lá no cantinho buscar o goleirão da equipe do Santa Cruz. Pereira subiu mais que todo mundo lá dentro da área. Outra vez aí para você. Quase, quase que essa bola entra no canto. Veja só a defesa do Kleber. Marcel cobrou o escanteio, Kleber subiu com o Lipatinho aí, é tiro de meta para a equipe do Santa Cruz fazendo a cobrança. RBS TV, sua vida na TV. Vivo, escolha de 29 milhões de clientes. ...33:30, primeiro tempo de partida no Olímpico. São Paulo vai empatando com o Figueirense. Figueirense faz o gol de empate lá no Morumbi em São Paulo. Aí o Givanildo Oliveira, grande volante na década de 70 principalmente. Nem era volante, era centro médio. Aí o Ricardinho mais atrás aí para Patrício. Olha o Patrício fugindo pelo meio, pedindo movimentação do Lipatinho, ajeitou, voltou no Patrício, bateu, a bola desviou no caminho, saiu pela linha de fundo, escanteio. Lipatinho escorou, Patrício bateu, mas caiu no pé errado, caiu no pé esquerdo do Patrício, você acompanha no replay. Aí complicou um pouquinho, mas bateu, a bola desviou no jogador do Santa Cruz, é escanteio para o Grêmio. Olha o Patrício para fazer a cobrança do escanteio, Lipatinho tentando se posicionar para tentar o cabeceio lá dentro da área. Cobrou o Patrício, meteu lá dentro, subiu o Domingos, a bola chegando aí no Lipatinho, pediu a saída, hein? Voltou no Patrício, pintou cruzamento, tá subindo o Pereira na frente dele, tirou a defesa. Domingos. E vem o Scalona fugindo lá pela esquerda. Aí o chileno, cruzamento, forçou demais, a bola saiu pela linha de fundo. RBS TV, sua vida na TV. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa, recusa imitações. Passamos de 35 o primeiro tempo. É o quinto jogo entre Santa Cruz e Grêmio, Grêmio e Santa Cruz, na Série B do Campeonato Brasileiro. Santa Cruz ganhou apenas uma vez nesses quatro jogos já disputados, Santa Cruz ganhou apenas uma. O jogador Neto para fazer a cobrança da falta. Santa Cruz não tem muita pressa, vai deixando o tempo passar, vai administrando até esse empate. O Santa Cruz é líder, tem 7 pontos, vai chegando a 8 e joga em casa na última rodada contra a Portuguesa no sábado que vem. Aliás, tem 2 jogos no Recife no próximo sábado, o Náutico contra o Grêmio e o Santa Cruz contra a Portuguesa. Um no Arruda, o outro no Estádio dos Aflitos. Olha lá o Osmar, cometeu a falta em cima do Nunes. Éber Roberto Lopes, o paranaense, marcou para a equipe do Grêmio. Vamos fechando aí 36, primeiro tempo. Não tem pressa lá o Sandro, não achou alguém. Desmarcado, deixou para a cobrança do Pereira. Cobrou o zagueirão do Grêmio, Lipatinho tenta chegar, Carlinhos Paulista na frente dele. Nunes. Mas atrás aí para o Scalona. Meteu na frente o chileno, vai atrás dela. Chegou por ali Adriano, não quis saber de brincadeira, deu um chutão para fora, lateral para o Grêmio fazer a cobrança. Imagina o sofrimento dos torcedores do Grêmio em todo o estado do Rio Grande do Sul, acompanhando essa partida na RBS TV.
Jogo que pode trazer de volta o Grêmio à Série A do Campeonato Brasileiro. Mas precisa da vitória o time do Grêmio. E amanhã, a vez do Internacional. Inter contra o Corinthians, ao vivo para você às 16h em todo o estado do Rio Grande do Sul. Marcelo. Bola chegada aí do Sandro. Marcel. Mais atrás para Marcelo Costa. Pode experimentar dali. Abertura para Patrício. Pintou o cruzamento, tirou o Carlinhos Paulista. Rosenbrick. Encontrou Carlinhos Bala. Vem buscar a jogada Carlinhos Bala. Mais atrás aí com Osmar. Neto. Andrade. Troca passes a equipe do Santa Cruz. A bola chegando no Rosenbrick. Articulador da equipe do Santa Cruz, habilidoso, Rosenbrick, canhotinho. Aí o Andrade. Não tem pressa a equipe pernambucana. Xavier. Veja onde já está ali o Carlinhos Bala, aberto aqui pela esquerda. Bola passou pelo Neto, chegou lá no Osmar. Não tem pressa alguma o time do Santa Cruz, troca passes à vontade. Neto. Osmar, Neto de novo. Passou pelo Marcelo, caiu no gramado. O juiz da partida marcou a falta. O Santa Cruz não tem pressa e tem qualidade no troca, na troca de passes, com a bola sempre pelo chão. E com esse aí, ó, o Carlinhos Bala rodando o campo inteiro para poder ficar desmarcado. O Nunes agora é quem tenta se aproximar dele para que ele não tenha espaço. Xavier vai fugindo pelo meio. Olha só, o Xavier invadiu a área, bateu cruzado. Essa bola passou. Tem que abrir o olho com esse baixinho. Xavier é bom de bola. Passou pelo Patrício, bateu cruzado. Você acompanha no replay. Numa dessas ele acerta. Tem que cuidar esse Xavier. A bola saiu, é tiro de meta. E Patim. A bola passou para todo mundo. Chegou o goleiro Kleber da equipe do Santa Cruz. Reinaldo. Neto. Marcação do Marcelo, vacilou o Neto e perdeu. Lipatinho faz o giro. Marcelo. Procurando a opção de jogada lá, tentou a jogada com o Lipatinho, se posicionando lá na frente, acabou não chegando. Andrade. E o Carlinhos Bala pelo meio. Forçou demais o passe, Pereira fez o corte. Mas a bola voltou para a posse do Santa Cruz. Carlinhos Paulista. Neto. Muito à vontade esse time do Santa Cruz aqui no Olímpico, hein, Maurício? É, na linguagem do futebol, o Grêmio está rifando a bola porque sente que chega ao fim do primeiro tempo, não está conseguindo a sua vantagem, tenta apressar os lances e precipita. Olha aí. O Zembrinho dormiu no ponto agora e perdeu. Já o Santa Cruz não, ele tem o jogo, o controle de uma situação de liderança e troca passe sem velocidade, colocando velocidade na bola só quando quer. E aí fica com a posse e o Grêmio não ataca. Tem o Nunes pelo meio. Gol do Náutico, um resultado ruim para o Grêmio. 1 a 0 para a equipe do Náutico lá no Canindé, em São Paulo. Portanto, Portuguesa 0, Náutico 1. Escalona para o Lipatim. Tentou o giro, o Lipatim tirou o Adriano. Marcel pintou o cruzamento. Saiu errado do gol lá o Kleber, tocou na bola. Ela já saiu pela lateral. Reposição de bola para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Vai chegando aí o Patrício. Portanto, 1 a 0 para o Náutico, resultado ruim para o Grêmio. O Grêmio tem que ganhar aqui, o Náutico não ganhar da Portuguesa para o Grêmio voltar à primeira divisão neste sábado. Falou Patrício para a reposição de bola. Portuguesa que tem a volta hoje do Kleber, a volta do Celcinho, vai perdendo para o Náutico, hein? Patrício, vai chegando a linha de fundo, pintou o cruzamento, a bola passou na frente do gol. Agora houve uma distorção, né, Brito? O Patrício tramou com o Ricardinho, fez o cruzamento da linha de fundo, que é o correto, mas o Ricardinho deveria estar na área. Só que tinha tramado com o Patrício, estava na linha lateral, atrás do lateral do Grêmio. Aí havia pouca gente. Chegou chutando ali o Carlinhos Paulista. Vai chegando na bola lá o Pereira. Tocou nela, vai saindo, lateral para o Santa Cruz fazer a cobrança. Náutico vai entrando na briga, vem chegando a 6 pontos na tabela, joga em casa na última rodada, no próximo final de semana. Pode chegar a 9 o time do Náutico. Não é bom esse resultado lá, o Náutico tem que morrer nesse fim de semana. Teria que ficar com 3 pontos a equipe do Náutico, adversário do Grêmio no próximo fim de semana, lá nos Aflitos, no sábado que vem. Rosenbrick.
Vem o Rosenbrick pelo meio. Marcação do Sandro Goiano. Chegou bem o capitão da equipe do Grêmio. Bateu em cima dele lá o Neto. A bola saiu. A lateral para a equipe Santa Cruz fazer a cobrança. Vamos chegar a 42. Primeiro tempo de partida aqui no Olímpico em Porto Alegre. Zero Grêmio, zero também para o Santa Cruz. Esse aí é o Osmar. Quer saber de jogo, Osmar? Vai fugindo lá pelo lado direito. Adiantou demais a bola. O Osmar, lateral para o Grêmio. Vai lá para a reposição de bola. O jogador chileno Scalona. Encontrado o Marcel por ali. Marcelo Costa é chegado também. A falta cometida em cima do jogador do Grêmio. Lembrando que no Centenário, com portões fechados lá em Caxias do Sul, Juventude vai empatando com a equipe do Goiás 1-1. Mais um jogo sem mando de campo do Juventude. Isso que o Nunes fez, por exemplo, é jogar contra todas as leis da probabilidade. Ele está a 40 ou mais, 40 metros do gol do Kleber. Há um jogador bem à sua frente. Ele mira e bate. Bate a gol, mas a bola toca no jogador do Santa Cruz. À frente da linha da bola, havia outros três jogadores do Grêmio para tentar uma combinação. Isso é a precipitação que a gente falou há instantes. Em seguida, o gol do Náutico para você. O Náutico vai ganhando da Portuguesa. Terminou o primeiro tempo já no Canindé, 1-0 para o Náutico em cima da Portuguesa. Esse Marcel experimentou de longe, carimbou o adversário. Bola ficou no Rosenbrick. Reinaldo. Apagado no jogo o Reinaldo, hein? Tentava jogada ali pelo meio, sofreu a falta cometida pelo Domingos. Fica caído aí o atacante da equipe do Santa Cruz. O Reinaldo Brito, que no jogo de ida lá no Recife, acabou perdendo o pênalti, defendido por Galato, na partida onde o Santa Cruz empatou em 1-1. Pede a maca lá o Éber Roberto Lopes. A retirada do atacante do Santa Cruz, o Reinaldo. Aí a torcida do Grêmio calada, hein? Não faz muita festa não, o Santa Cruz do Recife. Aí complicando a vida do Grêmio, que precisa de uma vitória na tarde deste sábado. E secar a equipe do Náutico. O Náutico vai ganhando da Portuguesa por 1-0. A 44 desse, quase 44 desse primeiro tempo, o placar é a fotografia do jogo. O Grêmio teve chances, o Santa Cruz também. O Santa Cruz termina o primeiro tempo melhor do que o Grêmio, que está afobado, mas 0-0 ficou bem para a partida. Ajeitando ali o Carlinhos Bala. Olha só. Que imagem, hein? Sobrando gramado aí dentro do estádio ali. Quero, quero, numa boa, lá dentro da área do Grêmio. Vou dizer o Chimbica lá que jogava no interior do estado em vários times. Os queros querinhos, se divertindo. Conhecia o Chimbica, Maurício? Não tive o prazer. Não teve, né? Tá lá o Andrade para a cobrança da falta, dois homens na barreira. Partiu o Andrade, essa bola passou perto. Vamos lá, gol do Náutico em cima da Portuguesa, na tela para você. No Carvalho, vem a batida, gol! Ricardinho, vem atrás dela lá o atacante da equipe do Grêmio. Acima da marcação do Osmar, mais atrás aí com o Marcelo. Pintou, cruzamento, meteu na área, Marcel tentava chegar, tirou a defesa. Scalona. Aí com o Marcelo Costa. Tem que ter pressa o time do Grêmio, o tempo vai passando, já passamos de 45. Termina o primeiro tempo sem acréscimo algum. Final de primeiro tempo aqui no Olímpico em Porto Alegre. Zero para o Grêmio, zero também para o Santa Cruz do Recife. A reportagem no gramado. Ouvindo aqui o Patrício, jogo complicado. Avaliação desse primeiro tempo, Patrício? É um jogo de muita marcação, né? A equipe deles é uma equipe rápida, a gente tem que cuidar bastante lá atrás. Mas a gente está se precipitando um pouquinho, chegando lá na frente, já querendo finalizar de qualquer maneira. Acho que é um pouquinho mais de calma para a gente chegar ao gol. Não é nenhuma tragédia, vai ficando em segundo. Se terminasse hoje, estaria classificado para voltar à Série A do Campeonato Brasileiro. Mas o importante seria o Grêmio ganhar hoje aqui e secar o Náutico. Que é claro, tem todo o segundo tempo lá no Canindé. A Portuguesa jogando em casa está perdendo o jogo. A torcida da Portuguesa deve fazer uma pressão danada no segundo tempo. Então, a Portuguesa empatando ou vencendo e o Grêmio vencendo aqui, o Grêmio garante hoje, antecipadamente, o que é muito importante, o seu retorno à Série A do Campeonato Brasileiro. Vai começar o segundo tempo aqui em Porto Alegre, saída agora para a equipe do Santa Cruz. Colocado lá já o jogador Reinaldo, junto com o Carlinhos Bala. Éber Roberto Lopes vai autorizar o segundo tempo de partida. Aí o carequinha Éber Roberto, Éber Roberto Lopes do Paraná. Um dos árbitros que vem bem aí no Campeonato Brasileiro, tanto da Série A quanto da Série B. Bola rolando, saída para a equipe do Santa Cruz. Andrade, chutou para trás ali o Osmar.
Bola chegando lá no Nunes. Giovani, o titular da posição, está machucado, portanto o Nunes vem fazendo a função dele nessa partida. Marcelo foi derrubado lá o camisa 10 da equipe do Grêmio. O juiz da partida marcou a falta. Está chegando lá o Domingos para fazer a cobrança. Primeiros movimentos de partida nesse segundo tempo aqui no Olímpico em Porto Alegre. 0 para o Grêmio, 0 para o Santa Cruz do Recife. Estádio completamente lotado. O torcedor na expectativa de uma vitória na tarde deste sábado. Marcelo. Mais atrás aí para Patrício. Tenta chegar a equipe do Grêmio. Bateu prensado lá com o Neto. A bola vem chegando no Lipatim. Acabou escapando ali. Chegou tirando o jogador do Santa Cruz. Tem dois jogadores caídos lá no gramado, hein? Pede pressa lá o Weber Roberto Lopes para a entrada da marca. O médico do Grêmio e também do Santa Cruz do Recife. O Grêmio é o Sandro. Sandro Goiano bateu com a cabeça lá contra o jogador Andrade. Os dois parece que já estão se recuperando e vão seguir normalmente no jogo. Sente a cabeça aí o Andrade, camisa 7. Sendo vendido ali pelo médico do Santa Cruz. Brito, também o Sandro Goiano, vamos lá. Antes de começar o segundo tempo, havia uma certa preocupação ali com relação ao zagueiro Adriano, camisa 8 de Santa Cruz. Ele estava reclamando de alguma dor no músculo posterior da coxa direita e estava conversando com o técnico Givanildo de Oliveira. E imediatamente o preparador físico de Santa Cruz fez um alongamento ali na região para que o jogador suportasse aí essa dorzinha no segundo tempo. Sentindo a cabeça ainda aí o capitão do Grêmio, Sandro Goiano. Fernando Becker trazendo as informações do Santa Cruz. Glauco Paz acompanha a equipe do Grêmio. Bola ao chão. Chegou batendo aí o Osmar, deu um chutão para fora, lateral para a equipe do Grêmio. Permanece 1 para o Náutico, 0 para a Portuguesa lá no estádio do Canindé em São Paulo. Aqui 0 Grêmio, 0 também para o Santa Cruz. Marcel vai fugindo pelo lado esquerdo. Marcel chegou com ele, o jogador da equipe do Santa Cruz. Bateu por último no Marcel, é tiro de meta para a equipe pernambucana fazer a cobrança. Outra vez aí para você. A jogada do Marcel. Para o goleirão Kleber pela reposição de bola. Vai cobrar o tiro de meta o Kleber. Domingos. Victor gol da Portuguesa lá no Canindé. A torcida vibra muito. A torcida faz a festa aqui no Olímpico em Porto Alegre. Como se fosse um gol do Grêmio. Gol teve, mas foi anulado. O torcedor do Grêmio primeiro ouviu a notícia do gol, aí começou a gritar, não ouviu o plantão da rádio, certamente dizendo que o gol já foi anulado. Né? Não deu tempo para ouvir, né? Começou a fazer festa a torcida do Grêmio, portanto anulado o gol da Portuguesa lá no Canindé. Permanece 1-0 para o Náutico. Patrício colocou lá dentro da área, tirou o Andrade. Bola voltando lá no Patrício. Tira de cabeça lá o Valença. Foi atrás dela o Xavier, não conseguiu alcançar. A bola saiu lateral para o Grêmio. Patrício para fazer a cobrança. Marcelo. Bola voltando lá no Patrício. Prende a bola experiente, lateral da equipe do Grêmio. Marcelo Costa. Encontrou lá o Lipatim. Fez a partida, disse que o Lipatim acabou. Era o Marcel quem estava na jogada. Acabou segurando lá o zagueirão da equipe do Santa Cruz. Marcou a falta. Falta cometida pelo Marcel. Vamos chegar a 4 minutos, primeiro tempo aqui no Estádio Olímpico. Parece 0-0, não é bom o resultado para a equipe do Grêmio. É importante garantir a classificação para jogar classificado no sábado que vem contra a equipe do Náutico lá nos Aflitos. Ainda mais que o Náutico vai ganhando da Portuguesa, vai jogar uma guerra, uma decisão no próximo sábado em casa. Fala o Nunes marcando, o jogador Carlinhos Bala, o atacante do Santa Cruz. A classificação vai ficando assim, o Santa Cruz com 8 é líder, o Grêmio vai chegando a 7, é o vice-líder. A Portuguesa vai perdendo em casa, vai ficando com 5, o Náutico entra na briga, vai chegando a 6. Marcelo. Aí o Sandro Goiano. Ricardinho. Pouco sumido no jogo o Ricardinho. Aí ele pintou cruzamento, procurava o Lipatinho, meteu a cabeça na bola, o zagueirão da equipe do Santa Cruz, empurrou pela linha de fundo. Escanteio para o Grêmio fazer a cobrança. Agora é Patrício. Outra vez aí para você. O zagueirão Pereira para tentar o cabeceio. Domingos também já está na área. Autorizada a cobrança do escanteio. Cobrou o Patrício. Meteu na área. Kleber tirou. Cabeceou ali o jogador Rosenbrick. A bola chegou no Reinaldo.
Tentou a devolução para o Rosenbrink. Se meteu na jogada, era o Patrício. Agora saiu, é lateral para o Grêmio. Tem que ter pressa o jogador Patrício. Marcelo. Meteu a bola na frente, vai fugindo o Marcelo. Não houve nada. Cruzamento do Marcelo. Bola passou por todo mundo. Saiu pela linha de fundo, apenas tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. RBS TV, sua vida na TV. Nova Coca-Cola Light, a vida você quem faz. Olha o goleirão Kleber para a cobrança de tiro de meta. Colocou a bola para o campo de ataque. Ficou caído lá o jogador Carlinhos Bala. O juiz da partida viu. O Éber Roberto Lopes marcou falta para o Santa Cruz. Xavier! Andrade para fazer a cobrança. Tem um tempo ali, coloca a bola um pouco mais para frente. Finalmente cobrou e encontrou o Xavier lá pela esquerda. Carlinhos Bala. Xavier. Ia fugindo da marcação, tocou na bola lá o Marcelo. Esse é o Neto. Andrade. Meteu na canela lá do Andrade. Bola ficou no Santo Goiano. Meteu na frente para o Marcelo. Valença. Recuperou o Grêmio. Marcelo lá dentro da área. Chegou por ali o Andrade. Colocou pela linha de fundo. Escanteio para o Grêmio. Chegou desesperado o Andrade, que você veio. Camisa 7. Colocou lá. Deu um chutão para fora. Vai chegando lá Patrício para fazer a cobrança do escanteio. Outra vez aí para você como o Andrade chegou. 7 do segundo tempo de partida. Patrício colocou na área. Kleber tirou de novo. Sandro pegou o rebote e bateu mal na bola. Será que ele pensou que pudesse fazer o gol dali, Maurício? É. Melhor que pegasse na bola, o que não foi o caso. É, lembra que eu falei no primeiro tempo, quando o Nunes deu um chute de mais de 40 metros sobre a lei da probabilidade? O Nunes desafiava a lei naquele chute. O Nunes mais, o Sandro mais ainda agora. A bola vinha alta, ele não estava bem posicionado para bater a gol. O goleiro estava de volta ao seu lugar, ele estava muito longe. É a precipitação, essa que o Patrício falou, que o Marcel falou e o Ricardinho falaram, todos eles, na saída do intervalo. Mas uma coisa é preciso fazer justiça ao Grêmio nesse segundo tempo. Ele repete o início de primeiro tempo que teve, bom, presente no campo adversário, marcando as principais peças do Santa Cruz, jogando pelos lados do campo e forçando a defesa do Santa Cruz a erro. Até agora não errou. Se mantiver esse ritmo, por que não errará? RBS TV mostrando para você em todo o estado do Rio Grande do Sul esse jogão de bola. Aliás, todo no quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro, ao vivo para você na RBS TV. Amanhã tem Série A, hein? Tem Corinthians Internacional ao vivo a partir das 16h para todo o estado do Rio Grande do Sul. O Nacional brigando com o Corinthians pelo título do Campeonato Brasileiro. Aí o goleirão Kleber para a cobrança do tiro de meta. A torcida do Grêmio se manifesta na arquibancada, dando aquela força para que o Grêmio chegue à vitória. A bola chegou ali no Xavier. Perdeu. Limpatinho para o Patrício. Aí com o Marcelo. Pode puxar o contra-ataque. Aí o Marcelo. Marcação à distância do Xavier. Vai chegando o Patrício. Pode pintar cruzamento. Marcação do Neto. Ainda Patrício. Sandro. Pisa na bola lá o capitão da equipe do Grêmio. Marcelo Costa. Já olhou para a área, pintou o cruzamento, vai chegando o Limpatinho. Kleber chegou na frente e fez a defesa. Vamos fechando 9 minutos, segundo tempo de partida aqui no Olímpico. 0-0. Domingos tirou a bola como quis ali do Reinaldo. Sandro Goiano. Ricardinho muito marcado, muito apagado no jogo. O Grêmio depende muito dele, hein, Maurício? É, ele não teve zona de conclusão até agora. Ele não tem conclusão a gol de perigo. No primeiro tempo, quando ele teve movimentação pelo lado direito de ataque, esquerdo de defesa do Santa Cruz, ele conseguiu alguma coisa. Pela esquerda não conseguiu nada. E ele está de novo tentando deslocamento pelo lado esquerdo, que ele prefere. Até agora não teve vantagem. Mas pode decidir sempre, ele é Ricardinho, né? Aí ele, ó. Meteu na frente Ricardinho, quem sabe agora. Vai passando pelo Andrade, sofreu a falta, vai ter o cartão amarelo. E parece que é o primeiro cartão amarelo do jogo, hein? Exatamente. Estamos chegando a 10 do segundo tempo de partida. Primeiro cartão amarelo e para o Andrade, camisa 7, volante da equipe do Santa Cruz. O Zé Chegrêmio aproveita essa cobrança de falta, ajeitando lá o jogador Patrício. Outra vez a jogada do Ricardinho, a falta cometida ali.
Ele camisa 7, Andrade. A torcida se manifesta na arquibancada, na expectativa de ver a bola na rede. Movimentação lá dentro da área. Patrício cobrou, meteu na marca do pênalti. Feito! Segundo tempo de partida. Na cobrança da falta, Ricardinho chegou na frente do gol e empurrou a bola para a rede. Outra vez aí para você. Movimentação lá dentro da área do Santa Cruz. Lipatin chegou também. O toque foi do Lipatin de cabeça. Vários jogadores subiram lá dentro da pequena área. Lipatin, o nome do gol, Maurício Saraiva. O Grêmio no segundo tempo fazia, nós dissemos, o que fez no início do primeiro, e com acerto, marcava no campo do adversário, impedia o Santa Cruz de jogar e atacava pelos lados. Ricardinho, o Brito disse, estava apagado, dissemos nós dois, pode definir a qualquer momento. Ele cavou a falta, e na cobrança da falta a presença do centroavante. Lipatin tinha feito 2 gols em 1 ano, é o terceiro dele em 1 ano. Que gol fundamental, né? O homem que havia... 0 para a equipe do Grêmio. Brito, o homem que havia sonhado com o gol, disse que ia fazer um gol de cabeça. A torcida faz a festa na arquibancada, outra vez para você o gol do Grêmio. Gol do Lipatin, o uruguaio subiu na frente do goleiro. Apenas desviou a bola para a rede, o Grêmio na frente. Vamos fechar 12 minutos, segundo tempo aqui no Olímpico em Porto Alegre. Veja a imagem bonita para você da torcida do Grêmio. Feliz da vida na arquibancada e você em todo o estado do Rio Grande do Sul acompanhando pela TV. Grêmio vai carimbando o passaporte para voltar à Série A do Campeonato Brasileiro. Falta um golzinho da Portuguesa lá no Canindé. Falta a Portuguesa fazer o seu papel. A Portuguesa que vai perdendo em casa para o Náutico. Aí a festa do Grêmio. Aí o Andrade para fazer a cobrança da falta. Colocou lá na marca do pênalti. Essa bola passou perto, cabeçada lá do Reinaldo. Passou à esquerda do gol do Galato. RBS TV, sua vida na TV. Super Poupança Itaú, super segura, simples de aplicar. E aí, Maurício, o que fazer agora para segurar esse resultado? O Grêmio vai ganhando por 1-0, vai assumindo a liderança. Vai chegando a 9 pontos na tabela o time do Grêmio. O Grêmio tem uma boa estrutura defensiva no jogo. Se for o caso de o Santa Cruz atacar, o que precisará fazer, haverá espaços para que o Grêmio faça o que está fazendo agora com o Marcelo Costa. Atacar também será ainda mais perigoso. Essa perspectiva de que o Santa Cruz dê espaço pode fazer o Grêmio marcar mais gols. Mais uma vez para você o gol do Lipatin. Show de imagens da RBS TV para você em todo o estado do Rio Grande do Sul. Vamos fechar 13 minutos e 30 segundo tempo aqui no Estádio Olímpico em Porto Alegre. 1 para o Grêmio, 0 para a equipe do Santa Cruz. RBS TV, sua vida na TV. Skol, nova tampa long neck, só ela abre fácil. Olha só a torcida do Grêmio fazendo uma festa incrível na arquibancada. 45 mil pessoas na tarde deste sábado aqui no Estádio Olímpico. O Grêmio vai carimbando o passaporte. Pode ainda neste sábado voltar à Série A do Campeonato Brasileiro. Basta um golzinho da equipe da Portuguesa que vai perdendo em casa para a equipe do Náutico. O que não é um resultado comum, né, Maurício? A Portuguesa perdendo em casa para o Náutico, que é lanterna desse quadrangular. A Portuguesa com o Celcinho voltando, com o Kleber voltando, vai perdendo em casa. A Portuguesa, a tendência, nós não estamos vendo o jogo, claro, não vamos comentar um jogo que a gente não vê, né? Mas a tendência da Portuguesa é de que passe o tempo inteiro atacando o Náutico para poder chegar a esse empate, que é a única coisa que dá sobrevida à equipe da Portuguesa. Então. Vai chegando a equipe do Santa Cruz. Vai chegando lá no Xavier. Bola para o Reinaldo. Escorou ali para a chegada do Andrade. Vai experimentar dali. Parada a jogada ali com o jogador da equipe do Grêmio. Marca falta o juiz da partida. Brito. Falta para o Santa Cruz fazer a cobrança. Sobre o gol do Grêmio, também mérito do técnico Mano Menezes. Mais uma vez, gol de bola parada. Treinada incessantemente. Inclusive ontem foi mais uma vez dia de treino a portões fechados.
contando aquela velha frase que ele havia dito já na semana passada: o único jeito de aprimorar é realmente treinando. Vamos ver quem vai para a cobrança dessa falta. 15 minutos e 15, está aí o técnico Givanildo Oliveira conversando com o zagueirão Carlinhos Paulista, do time do Santa Cruz. Se Andrade pega bem na bola, hein? Tem que abrir o olho. Uma cobrança dessa falta, o goleirão Galato do time do Grêmio. Formada a barreira ali. O Grêmio vai ganhando, vai chegando a 9 pontos na tabela. Achulhando o empatezinho, pelo menos da Portuguesa, lá no Canindé contra o Náutico. Toma distância ali o Andrade. São 5 homens da barreira do Grêmio. Tá caminhando a barreira ali, gremista. Autorizado Andrade, partiu para a bola, perna direita, bateu mal, bateu cruzado, direto pela linha de fundo. RBS TV, sua vida na TV. Vivo, escolha de 29 milhões de clientes. Agora o Marcel simplesmente veio na beira do gramado, trocou de calção, na boa. Na boa, o atacante do Grêmio. O Marcel, que tem uma atuação tática muito importante no sentido de perturbar a saída de jogo do Santa Cruz na marcação dos volantes ou dos zagueiros que tem a bola, ainda não faz uma boa partida em termos de armação, em termos ofensivos, que é o seu principal papel. Marcelo Costa vem lá pela direita, pintou cruzamento, Ricardinho cabeceou, essa bola passou. Marcelo colocou a bola na área, Ricardinho, que é baixinho, chegou na frente do zagueiro. Você acompanha no replay, cabeceou alto demais, direto pela linha de fundo. É no goleirão Kleber, agora tem pressa. Outra vez é para você, a cabeçada ali do Ricardinho, na frente do Carlinhos Paulista. O atacante que você viu no detalhe. Domingos. Tá na frente para Ricardinho. Ela chegando no Marcel. Procurava ali o Scalona, ficou pedindo uma falta lá o Marcel. O Éber Roberto Lopes disse que não houve nada. Osmar meteu a bola para frente, chega o Nunes. Sandro Goiano. Veja, gira aí Sandro Goiano. Vai fugindo bem pelo meio. Pediu a arrancada do Ricardinho lá na frente. Bola chegando no Scalona. Aí o chileno, agora sim vai pintar cruzamento. Meteu a bola para areia, errou o zagueiro. Lipati fez um giro, cruzamento, Ricardinho subiu, ajeitou Marcel e é chegando, tirou a defesa. Patrício experimentou de longe, carimbou ali o jogador da equipe do Santa Cruz, o Neto. Carlinhos Bala. Olha o Náutico fazendo 2-0 na Portuguesa, lá no Canindé. Maurício, eu sei que você não está vendo, mas me fala sobre esse 2-0, hein, Maurício? Por favor, 2-0 Náutico sobre a Portuguesa no Canindé, Maurício. O que acontece também parece bem razoável, né? A Portuguesa toda em cima, na informação que tivemos da nossa coordenação aqui, da Gretchen, que a Portuguesa atacava o tempo inteiro, não saía de dentro do campo do Náutico. Num contra-ataque esporádico, o Náutico teria a perspectiva de fazer um 2-0. Mas a situação do Grêmio com vitória, ela fica tão confortável que mesmo este resultado apenas adia uma classificação que o Grêmio está fazendo por merecer hoje, pela sua bravura, pela sua boa atuação, pela sua recuperação dentro do próprio jogo, da sua precipitação. O Grêmio vai bem. Conferindo a classificação. E já depois desse ataque, está chegando aí o jogador camisa 8, Valença. Era o Adriano aí para Rosenbrick. Vai fugindo pelo meio, camisa 10 da equipe do Santa Cruz. Bola chegando lá no Reinaldo. Mais atrás aí com o Rosenbrick, mais experimentado ali, não. Tentou o passe, Carlinhos Bala. Recupera a posse de bola o time do Grêmio. O Grêmio vai chegando a 9 pontos, vai assumindo a liderança isolada do quadrangular. Santa Cruz vai ficando com 7 em segundo. Olha o jogador Lipatinho, meteu na frente, sai bem Kleber para fazer a defesa. De novo, sim, o Grêmio é líder com 9 pontos. O Santa Cruz vai ficando com 7 em segundo. O Náutico é o terceiro com 6 e a Portuguesa na lanterna com 5. No próximo final de semana tem Náutico e Grêmio lá nos Aflitos, no Recife, no sábado às 4 da tarde. E no mesmo horário, também no Recife, tem Santa Cruz e Portuguesa. Quer dizer, a situação da Portuguesa é complicadíssima. Aí perdendo em casa por 2-0 para a equipe do Náutico. Já eu vou para você o segundo do Náutico lá no Canindé. Xavier. Reinaldo. Xavier vem no meio, colocou para o Osmar. Cercado pelos jogadores do Grêmio, colocou mais atrás aí para Carlinhos Paulista. Vacilou, deu de presente para o Marcelo Costa. Já meteu na frente o camisa 10 do Grêmio. Vem o Marcelo. Acabou se complicando, perdendo lá para o Valença. Recupera a posse de bola, Marcelo Costa.
Patrício. Sandro Goiano, tá aí o capitão. Vem pelo meio Sandro Goiano. Tá na entrada da área, cruzamento, subiu o Ricardinho, a bola passou. Vamos lá, vamos ver o segundo gol do Náutico. Não, tem escanteio, né? Já o segundo gol do Náutico para você. Tem escanteio para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Vai ter modificação na equipe do Santa Cruz em seguida. Exatamente, Brito, rapidamente aqui o Paulinho, camisa 18, autor do gol da vitória do Santa Cruz sobre o Náutico na semana passada. Paulinho, portanto 18, daqui a pouco no jogo. Olha o Marcel para fazer a cobrança de escanteio. Cobrado escanteio, Marcel colocou na área, Domingos cabeceou, a bola saiu do outro lado pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. Vamos lá, segundo gol do Náutico, Milton Leite, a narração. Vai procurando espaço, tentou rolar para o Danilo, posição legal, vem a batida! Aí, portanto, 2-0 Náutico em cima da Portuguesa, aqui 21 minutos, segundo tempo de partida, 1-0 para a equipe do Grêmio. Gol do Lipati. São Paulo 3-2 em cima do Figueirense, lá no Morumbi, em São Paulo. Brito. Fernando Becker. Confirmando a alteração, Paulinho vai entrar no lugar do Reinaldo. Participou pouco do jogo Reinaldo, saindo para a entrada do Paulinho. A tentativa do Givanildo Oliveira, Maurício, de colocar o time mais à frente. A chegada aí o Osmar. Aí fugindo pela direita, carimbou ali o Pereira, a bola sai pela linha de fundo, escanteio para o Santa Cruz. O Reinaldo foi um jogador pouco acionado também, porque entre os dois zagueiros ele não conseguia movimentação, não conseguia espaço para conclusão. O Carlinhos Bala teve mais destaque, o Rosenbrick também. O Reinaldo já não havia feito boa partida contra o Grêmio lá no Recife, é uma troca de um atacante por outro, só isso. Para o Rosenbrick para a cobrança do escanteio, Paulinho já vai lá para a área. Aí o camisa 18. Autorizado o Rosenbrick. Perna esquerda, cobrou fechado, tirou a defesa, era o Lipatin que estava por ali para tirar. Marcelo. Carlinhos Bala cometeu a falta. Primeiro Roberto Lopes marcou a falta para a equipe do Grêmio. Outra vez é para você a falta em cima do Marcelo Costa. Aí o chileno Scalona para fazer a cobrança. Tem pênalti para a Portuguesa lá no Carindé, hein? Pode descontar a Portuguesa. Tá 2-0 para a equipe do Náutico. Tá ficando lá com o Carlinhos Paulista. Vai jogando com o Andrade. De novo para o Carlinhos Paulista. Chegou o Ricardinho. Colocou a bola para fora. Lateral para o Santa Cruz. Vamos fechar 23. Segundo tempo aqui no Olímpico em Porto Alegre. Já tem o lateral direito Osmar do time pernambucano. RBS TV mostrando para você em todo o estado do Rio Grande do Sul esse grande jogo de bola. Grêmio ganhando 1-0 do Santa Cruz, pode ser a tarde da classificação, por que não? Basta a Portuguesa pelo menos empatar em casa com a equipe do Náutico. Amanhã 4 da tarde tem Corinthians Internacional ao vivo para você, direto lá do Pacaembu em São Paulo. As duas equipes brigando pelo título do Campeonato Brasileiro 2005. RBS sempre presente nos grandes momentos do esporte gaúcho. Acompanhando também a equipe do Grêmio no quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro. A TV Com transmitiu a primeira fase, a RBS TV acompanhando essa fase final, que pode marcar a volta do Grêmio à Série A do Campeonato Brasileiro. Não falta lá em cima do Marcel, vai ter cartão amarelo para o Neto, volante da equipe do Santa Cruz. Perturbou-se bastante o Santa Cruz quando tomou o gol, não conseguiu jogar durante todo esse segundo tempo. Nós temos quase 24 minutos, está aí confirmado o cartão para o Neto. Santa Cruz não fez nada, não conseguiu jogar mesmo. Meu Deus. E a Portuguesa já teve um gol anulado e agora perdeu o pênalti, Maurício. Sabe quando é que eu vi, antes mesmo de a gente receber informação aqui no fone, o murmúrio aqui do torcedor com o pênalti perdido? Mas o Grêmio está fazendo a sua parte hoje, não fez sábado passado vencer a Portuguesa, que hoje perde em casa, mas hoje está fazendo. E isso deixa o Grêmio líder, em vantagem para a última rodada, e é o que há de mais importante. Está lá Sandro Goiano, cobrou a falta, colocou lá dentro da área, chegava o jogador Marcel, tirou a defesa. Mas a bola voltou para o Sandro Goiano. Marcelo, está fugindo o Patrício, livre de marcação o Patrício, chega bem o time do Grêmio. Pela direita lá o Patrício. Marcado agora pelo Xavier. Vai pintar cruzamento. Colocou o Patrício, o Ricardinho vai chegando na frente dele, Carlinhos Paulista mete a cabeça na bola. Baixinho Xavier, lateral esquerdo. O time do Santa Cruz. O
Vai ter mais uma modificação no time pernambucano. Escalona. Estava a jogada individual na linha de fundo, bateu em cima do Osmar. Escanteio para a equipe do Grêmio. Vai para o jogo, camisa 16 aí, Fernando Becker. Exatamente, o Leonardo Brito, jogador do meio campo. Daqui a pouco na equipe do Santa Cruz, no lugar do zagueiro Adriano. Portanto, ele, Leonardo, que havia saído da equipe para a entrada de mais um zagueiro. O Givanildo passou do esquema 4-4-2 para o 3-5-2. Já fala o Maurício a respeito da modificação. Tem o escanteio para a equipe do Grêmio. Está lá o jogador Marcelo Costa. Colocou lá dentro da área, vacilou a defesa. Ricardinho vai atrás dela. Aí o Ricardinho ajeitou para a perna esquerda, cruzamento, Marcelo, feito! Gol! Gol! Grêmio chega lá com Marcelo, camisa 11! Subiu bonito na área, Marcel meteu a cabeça na bola, meteu a bola na rede. 2 para o Grêmio, 0 para o Santa Cruz, no Olímpico em Porto Alegre, outra vez o gol para você. Golaço do Marcel. Maurício Saraiva. Um gol muito bonito de um Grêmio no segundo tempo, muito bom. Muito bom na atitude, muito bom no seu controle emocional, muito bom em estratégia. As suas jogadas fluem pelas laterais, os articuladores se combinam com os laterais, os atacantes tentam mais movimentação. O Ricardinho agora estava fora da área fazendo cruzamento para o Marcel, que ocupava o seu lugar. O Santa Cruz já não conseguia jogar por força da marcação do Grêmio no segundo tempo. E o 2-0 tem a fotografia do jogo. Como o 0-0 havia tido lá no primeiro tempo, no equilíbrio, o Grêmio merece o 2-0 que faz. Quarto gol do Marcel nessa Série B, ele que homenageou o pai, aniversariante do dia. Chegando a 27, segundo tempo de partida no Estádio Olímpico. Gol do Juventude, era um centenário. 2 para o Juventude, 1 para o Goiás. O Centenário Caxias com portões fechados. Já o gol para você. Chegando lá o Domingos. Deu chutão para fora, não quis saber de brincadeira. Lateral para a equipe do Santa Cruz fazer a cobrança. Grêmio chegando a 9 pontos, líder isolado do quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro. Próximo fim de semana enfrenta a equipe do Náutico lá nos Aflitos, no Recife, sábado, 4 da tarde. Carlinhos Bala. Rosenbrink. Jogou para tirar ali o jogador Nunes. Ela ficou lá no jogador Carlinhos Paulista. Valença. Até o desajeitado, colocou para frente. Domingos. Olha o que fez o Domingos. O Talguense se machucou. Eu tô olhando aqui fora do jogo. Tá chegando uma moto, tá chegando paramédico atrás do gol do Grêmio. Tem alguém machucado lá, viu? Segundo a informação do pessoal que cuida da parte médica do estádio, Maurício, alguém está passando mal lá do outro lado, na arquibancada. Brito. Vamos lá. Maurício falava há pouco que o Grêmio não fez a sua parte no último jogo contra a Portuguesa. Aliás, o Grêmio vinha de 3 empates. Voltou a vencer. Neto. Colocou mais atrás, a bola ficou com o Kleber. Deu um chutão para o campo de ataque, o goleirão da equipe do Santa Cruz. Vamos ver o gol do Juventude. Vamos lá. Na tela para você, José Aldo Pinheiro. Da cidade. Olha a bola. Caiu com agora a chance do Juventude. Gol! Somado 3 pontos importantes ao Juventude. Vai fugindo de qualquer possibilidade de rebaixamento o Juventude de Caxias. Vendo do Goiás, portanto, 2-1. Aí a torcida do Grêmio fazendo muita festa na arquibancada. Vai adiando a classificação. O time do Grêmio vai ganhando e assumindo a liderança isolada do quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro. Mas chegando a 9 pontos o Grêmio. Agora contra o Náutico, que entrou na briga, agora também o Náutico. Olha o Patrício, pintou o cruzamento, meteu lá dentro da área, Marcel de cabeça. Kleber dessa vez subiu e pegou. RBS TV, sua vida na TV. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa. Recusa imitações. Vamos fechar aí 30 minutos, segundo tempo de partida aqui no Estádio Olímpico.
Calora pedindo ali a presença do jogador Marcelo Costa, se movimentando, camisa 10 da equipe do Grêmio, saiu com bola e tudo para fora, lateral para o Santa Cruz. Leonardo se atrapalhou e perdeu. Lipatinho. Escalona. Outra jogada ali, o jogador chileno parou na marcação. Rosenbrick. Olha o Nunes. Chegou no corpo ali, vai levar o cartão amarelo. A propósito, Maurício, a presença aí do Nunes no lugar do Giovani, como é que você analisa? Faz muito boa a partida do Nunes desde o primeiro tempo. O segundo agora se obrigou a fazer uma falta mais dura por um erro do Scalona. E o Mano Menezes chamou geral o Scalona porque ele tinha a tabela, a combinação para fazer com o Marcelo, preferiu jogada individual. Até agora o Mano Menezes está discursando, desta vez com razão. Lembrando que o Nunes deve permanecer na equipe, até porque o Giovani, machucado no tornozelo direito, não vai ter condições de voltar contra o Náutico. Aliás, deve voltar somente no ano que vem. Lembra o Roberto Lopes conversando ali com o capitão do Grêmio, Sandro Goiano. Conversando ali com o Mano Menezes também. Tem impressão que tem a ver com os gandulas. É, que sumiram as bolas, né, Maurício? As bolas que ficam aqui do lado do campo, elas simplesmente sumiram. Ali o árbitro assistente, o Fabiano Gonçalves. As bolas em jogo. Rosenbrick. Neto. Uma jogada lá na frente, passe para Carlinhos Balas, chegou bem o Nunes na cobertura. Ricardinho. Tentou arrancar lá pela direita, Ricardinho, a bola saiu, lateral para o Santa Cruz fazer a cobrança. Tem pressa lá o jogador camisa 4, Valença. Rosenbrick. Ainda Rosenbrick. Vai avançando pela esquerda, vai experimentar de longe, bateu forte demais, a bola saiu, é tiro de meta para a equipe do Grêmio. 32, segundo tempo de partida no Olímpico em Porto Alegre. 2-0 Grêmio. E antes que alguém pense que o Grêmio está vencendo o jogo porque está sendo malandro, porque sumiu bola da lateral, o Gandula esconde. Não. Isso não dá jogo, isso não ganha jogo. O Grêmio está ganhando dentro do campo, com qualidade, com bom trabalho coletivo, com boas peças individuais, com sorte, inclusive, que é preciso para time ser vencedor. Esconder bola, esconder Gandula, não ganha jogo. O Grêmio não precisa fazer isso. Scalona. Mais uma vez ele perdeu, tentou a jogada individual, acabou se complicando. Rosenbrick. Carlinhos Bala, bem Pereira na marcação. Aí com o Nunes. Faz o giro aí o volante do Grêmio. Sandro Goiano. Mas o Mano Menezes está num desespero ali fora do campo. O que será que estaria querendo, hein? Marcelo Costa. Cruzamento rasteiro, fraco, a bola ficou na defesa com o Carlinhos Paulista. Lona realmente tenta a jogada pelo lado esquerdo, poderia dar o passe muitas vezes e acaba tentando a jogada individual, por isso leva a bronca insistente ali do técnico Mano Menezes. Marcelo Costa, bola lá para o jogador Marcel, pintou o cruzamento, cabeceou para trás o Carlinhos Paulista, quase surpreendendo o goleiro Kleber. Está jogando lá com o Xavier. Paulinho deu de presente lá para o Sandro Goiano. Ricardinho. Na frente para o Patrício. Chega à vontade o lateral. Vai pintar cruzamento. Lá vem o Patrício. Chega bem o Grêmio. Por baixo. Para o Marcel. Tentou de letra. A bola ficou no caminho. Tentou de letra lá o Marcel. O seu Xavier. Amanhã, 4 da tarde, tem Corinthians Internacional ao vivo para você na RBS TV. Que jogão de bola. Nacional tentando ainda buscar o Corinthians, a liderança do Campeonato Brasileiro. Rosenbrick. Carlinhos Bala. Rosenbrick. Toda a cobertura de Internacional e Grêmio, do futebol gaúcho, Juventude também amanhã no lance final. Logo depois do Tele Domingo. Depois do especial Teixeirinha amanhã. Eu tenho o especial do Teixeirinha, portanto, depois do especial do Teixeirinha, o lance final. Com toda a cobertura de Grêmio, Internacional, Juventude, nesse final de semana. Aliás, grande Teixeirinha, Vitor Matheus Teixeira, especial amanhã para você na RBS TV. Carlinhos Bala.
Experimentou de longe, Galato esperto para fazer a defesa. Aí o goleirão do Grêmio, Rodrigo José Galato. Nascido em 10 de abril de 1983. Fez bela defesa aí. Para você ter uma ideia da superioridade do Grêmio sobre o Santa Cruz no segundo tempo, há 35 minutos, o primeiro chute na direção do gol que o Santa Cruz deu. Uma falta aí para a equipe do Grêmio, outra vez aí para você, a defesa do Galato. Nasceu quando o Grêmio foi campeão do mundo, 1983. Estamos chegando aí a 35 minutos e 40, segundo tempo, 2 a 0 para a equipe do Grêmio aqui no Olímpico. Mas o Náutico vai ganhando da Portuguesa lá no Canindé. Vai adiando a classificação do Grêmio para a Série A. O Grêmio joga contra o Náutico no próximo sábado às 4 da tarde lá nos Aflitos, no Recife. Marcel, bonita jogada do Marcel. Vai avançando, lado esquerdo, colocou na frente, Rosenbrink empurrou pela linha de fundo, escanteio. E pareceu escanteio. Vai lá o Weber, Roberto Lopes dar a bronca no Marcel. E deu apenas o tiro de meta. Outra vez aí pra você, ó. Tinha razão o Weber, hein? Neto. Esse é o Leonardo. Vai avançando pelo meio. Vem o jogador Nunes. Ricardinho, é como ele gosta agora, olha só, livre de marcação, vai pra cima do Carlinhos Paulista. Ricardinho, bonito, Ricardinho, perna esquerda, bateu, pegou o goleiro. Arrancou bonito, Ricardinho se precipitou na hora do chute. E acabou batendo fraco com a perna esquerda, poderia ter avançado um pouco mais. Ele não se deu conta, ele tinha dado um drible maravilhoso no zagueiro, o zagueiro ficou, não conseguiu a recuperação. Olha só, ele podia dominar, ajeitar pra direita, que é o seu pé, você viu aí no replay o espaço que ele tinha. Mas precipitou-se, quis fazer o golaço. Primeira jogada extraordinária diária do Ricardinho no jogo. Estamos chegando aí a 37 minutos. Aqui no Estádio Olímpico em Porto Alegre, completamente lotado. 2 a 0 para o Grêmio em cima do Santa Cruz. Penúltima rodada do quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro. E assumindo a liderança, hein? Vai chegando a 9 pontos. Olha o São Paulo fazendo 4-2 em cima do Figueirense lá no Morumbi. Paulinho. Marcação lá do Pereira, ainda Paulinho, junto à linha de fundo, chega bem o Patrício. Vai voltando lá no Patrício, mas antecipação do jogador Xavier. Aí o habilidoso Xavier, camisa meia dúzia. Olha o que ele faz com a bola. E passou entre dois jogadores da equipe do Grêmio. Carlinhos Bala. Osmar, lá dentro da área, Carlinhos Bala, soltou a bomba direto para fora. Se meteu na jogada Carlinhos Bala, que você vê ajoelhado aí, mas bateu muito forte embaixo da bola, ela subiu. 38 minutos, segundo tempo de partida aqui no Olímpico em Porto Alegre. Brito, Carlinhos Bala nesta semana foi eleito pela Federação Pernambucana de Futebol melhor atleta da temporada, vai receber o prêmio Melhores do Ano. Esse aí no detalhe, o Carlinhos Bala, atacante da equipe do Santa Cruz do Recife. É o jogador Marcel com boa atuação, né, Maurício? Marcou um belo gol de cabeça, se movimentou muito durante a partida. E em especial na parte que ele cumpre de não deixar ou de prejudicar a saída de jogo do adversário marcando zagueiro ou volante. Veja como ele dá combate, é quase como se ele fosse um volante jogando lá na frente. E ele tem um bom poder de fogo também. A articulação é que ele ainda deve um pouquinho, mas também se fizesse tudo, estava na seleção brasileira, né, Brito? É verdade. Bola chegando lá no Ricardinho para o Lipatinho, tocou a bola, mas... ela escapou, saiu pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. Terminou no centenário, em 2 para o Juventude, 1 para a equipe do Goiás. Completamente livre do rebaixamento, a equipe do Juventude de Caxias. Freando um pouco a equipe do Goiás, do técnico Geninho, que briga pela classificação para a Taça Libertadores da América. Patrício. Marcelo Costa, devolução para o Patrício. Não teve muita pressa no lance o Patrício, carimbou o jogador adversário e a bola ficou. Puxa o contra-ataque lá o Rosenbrink. Leonardo, de novo para o Rosenbrink. Meteu a bola na frente. Antecipação do Domingos, que bela partida faz o Domingos também, hein? Segurança na defesa. É, a gente pode citar atuações individuais como a dupla de zaga do Grêmio. O Sandro no segundo tempo cresceu, esse que está com a bola, Marcelo, fez um bom jogo na íntegra até aqui. O Marcel, que você fez a referência, mas pela surpresa e pela responsabilidade, o melhor em campo para mim está sendo Nunes, volante que substitui Giovani. Ricardinho.
Tentou a jogada ali pelo lado esquerdo, parou na defesa. Na chegada aí do Osmar. Preto. Matou a falta lá o juiz da partida. Lauco Paza. Em seguida, Lucas, camisa número 15 no Grêmio. E uma ironia, justamente o jogador que a torcida do Grêmio apostava que seria o grande diferencial da equipe na Série B, Anderson, sequer participa neste momento, de um momento tão importante do Grêmio nesse quadrangular. É verdade, o Grêmio que tanto lutou para trazer o Anderson para esse quadrangular final na Série B do Campeonato Brasileiro. O Anderson que já está negociado com o futebol português e abre mão o técnico Mano Menezes. Carlinhos Bala faz o giro lá em cima do Domingos. Prende a bola, Carlinhos Bala, pede aproximação de alguém. Tentou a inversão da jogada, ela ficou no caminho com o Marcel. Ricardinho. Prende a bola, Ricardinho. Tá passando o Marcelo Costa. Ajeitou o Ricardinho para o Marcelo, meteu na frente, foi derrubado, é falta. Bonita jogada de ataque da equipe do Grêmio. Marcelo Costa se preparava para o chute, foi derrubado e é cartão amarelo para o Neto, volante da equipe do Santa Cruz. Ele já tem amarelo. Expulso. Já tinha o cartão amarelo, está expulso o Neto. Maurício. Como é que o Neto queria que o árbitro Éber Roberto Lopes, depois desta falta que ele faz, não desse cartão amarelo para ele? Veja, é falta de cartão, o Marcelo estaria com a frente da jogada, se não para bater a gol, para fazer um cruzamento. O Neto está sendo expulso pelo segundo cartão amarelo numa jogada de contra-ataque muito bem armada pelo Grêmio, que faz o seu melhor segundo tempo de todo o quadrangular, que tem esta vitória configurada e que para o jogo do Recife contra o Náutico, joga com vantagem do empate, joga com a vitória e até mesmo derrota, dependendo de resultados combinados, aí depende de resultado combinado, até uma derrota poderia classificar o Grêmio. Mas empate e vitória nos aflitos são do Grêmio. Confirmando a substituição no Grêmio, está entrando o Lucas para a saída do Marcel. Lucas, que tem a camisa 15. E no Santa Cruz, o número 15, Júnior Maranhão, entra no lugar do Rosenbrick. Portanto, duas modificações, Júnior Maranhão, camisa 15. Quem diria, Marcel muito aplaudido pela torcida do Grêmio. Muito vaiado várias vezes. O Marcel aplaudido hoje, marcou um belo gol de cabeça, se entregou muito no jogo. É o Lucas, garotinho no time do Grêmio. Vamos ver quem vai cobrar essa falta. Olha lá o Lipatinho, também o Patrício. Partiu o Patrício, bateu na barreira. Ela ficou lá com o Xavier. Vamos chegar em seguida, é 43, segundo tempo de partida aqui no Olímpico em Porto Alegre. Então, o Grêmio vai assumindo a liderança, torcedor em todo o estado do Rio Grande do Sul, acompanhando a RBS TV. O Grêmio não se classifica hoje, porque a Portuguesa vai perdendo em casa para a equipe do Náutico. Mas o Grêmio chega a 9 pontos. A liderança isolada desse quadrangular joga contra a equipe do Náutico no próximo sábado lá no Recife. Carlinhos Bala. Até em cima ali do Pereira, a bola saiu pela linha de fundo, escanteio para a equipe pernambucana fazer a cobrança. Brito. Vamos lá, Glauco Paza. Em seguida, Paulo Ramos. Quem deve sair é o Lipatin. Paulo Ramos tem a 18. Portanto, vai dando oportunidade. Ou melhor, Pedro Júnior. Desculpa, Brito. Pedro Júnior. Pedro Júnior vai para o jogo, camisa 18 em seguida. Carlinhos Bala. Tá movimentando seu banco de reservas, o técnico Mano Menezes, no finzinho do jogo. Esse é o Andrade. Carlinhos Bala. Tenta ajeitar pela perna direita. Voltou para o Andrade. A inversão da jogada. Xavier lá pelo meio. Lucas chegou na marcação. Prende a bola, Xavier. Ainda ele. Pediu aproximação de alguém. Encontrou por ali o jogador Paulinho. Ajeitou da entrada da área. Colocou a bola na frente. Carimbou ali o Pereira. Lucas se mete na jogada. Mas prende lá o jogador da equipe do Santa Cruz. Cometeu a falta. Falta em cima do Lucas. Passamos de 44, segundo tempo de partida aqui no Olímpico em Porto Alegre. 2 para o Grêmio, 0 para o Santa Cruz do Recife. Não esqueça, amanhã 4 da tarde tem Corinthians Internacional ao vivo na RBS TV. Grande fim de semana. Os torcedores do Rio Grande do Sul hoje acompanhando a equipe do Grêmio. Amanhã o Internacional às 4 da tarde, tudo ao vivo na RBS TV. E o Grêmio aqui vai construindo uma vitória muito sólida, que fez por merecer no segundo tempo integralmente e que lhe dá confiança para o jogo contra o Náutico nos aflitos. Santa Cruz pode classificar com vitória simples sobre a Portuguesa no jogo do Arruda e o Grêmio tem, como dissemos, vitória e empate a seu favor nos aflitos. Grande jogo do Grêmio, grande segundo tempo para recuperar todas as atuações murchas que o Grêmio fez no Olímpico ao longo desse quadrangular.
Terminou lá no Canindé, em 0 para a Portuguesa, 2 para o Náutico. A Portuguesa em situação delicadíssima, praticamente fora de qualquer possibilidade de conseguir a classificação para a Série A do ano que vem, a equipe paulista. Patrício. Está derrubado lá o Patrício, vai terminar o jogo, hein? Passamos de 45, vamos a 47. Vamos a 47. A falta lá em cima do Patrício. Pereira. Lá na frente para Ricardinho. Houve toque lá do atacante do Grêmio. Estava pertinho do lance. O Weber Roberto Lopes e marcou. Amanhã tem o lance final, hein? Com toda a cobertura do futebol gaúcho no fim de semana. Você não pode perder logo depois desse especial Teixeirinha. Brito. Vamos lá. Olha o Anderson. O Anderson apareceu aqui. Com a camisa número 16. Será que vai entrar? Está assinando a súmula aqui, Glauco. Apareceu o Anderson realmente no banco de reservas e vai para o jogo, hein? Estaria passando pela cabeça do garoto jogar esse minuto final de partida, hein, Maurício? Ah, é uma ideia, é um factoide, né, que o Grêmio produz, aquilo que se diz de criar um fato novo, diferente, que chame a atenção. Vamos ver o que ele tá falando aqui. Vamos lá, vamos lá. É sacanagem? Não, não é não, tá certo, faz parte, acontece. Marcelo. Aí, ó, sai o Marcelo pra entrada do Anderson, seria a despedida dele do Olímpico. É, porque o Anderson está jogando os minutos que a sua condição clínica autoriza. Essa é a questão. O Grêmio tentou esconder isso durante grande parte do quadrangular, mas ele não tinha condição de jogar, ele não estava curado, vai jogar 2 minutos, se despede e fica afetivamente ligado ao clube. Por isso eu vou dar um depoimento, porque antes de começar a partida eu fui pegar a escalação do Santa Cruz lá do outro lado e o fiscal da Federação Gaúcha de Futebol havia dito: o Anderson assinou a súmula, ele só não está na relação que é passada à imprensa. Ou seja, o Grêmio, na gíria do futebol, deu um migué. É. Foi isso que o fiscal da federação passou para alguns repórteres na saída do vestiário do Santa Cruz antes da partida. E agora o garoto se despede, recebe, o Grêmio tem 2-0 a favor, ele entra num clima favorável e o Grêmio provavelmente tenta recuperá-lo para estar no banco no jogo de lá, né, Brito? É verdade, vai terminar o jogo. Éber Roberto Lopes pedindo a bola, termina o jogo. Final de jogo no Olímpico em Porto Alegre, 2 para a equipe do Grêmio, 0 para o Santa Cruz. Vamos lá, reportagem da RBS TV no gramado, Fernando Becker, Glauco Paza. Ouvindo aqui o Pereira, zagueiro do Grêmio, a respeito desse resultado hoje. Sabíamos que também tinha essa possibilidade. Serve a camisa para mim, Pereira. Olha aí, deu confusão agora. Invasão de campo. Invasão de campo. Seguranças estão providenciando para tirar os jogadores do Grêmio. Vários torcedores invadiram o campo. Ouvindo aqui o Domingos. Essa torcida. Lógico que é para a torcida, acho que a torcida merece. Incentivo não, todo momento, acho que a equipe está de parabéns pelo jogo. Vamos procurar descansar, que tem um outro jogo contra o Náutico agora, é muito importante. Não estava previsto que fosse ficar tudo para a última rodada. O time está bem, estamos bem, fizemos um primeiro tempo excelente. A equipe está de parabéns, vamos descansar. Tem um outro jogo, valeu, valeu pela partida. Valeu pelo torcedor, incentivando nós a todo momento, valeu, valeu. Está aí o Domingos saindo de campo. Tentar ouvir aqui o Lucas sobre... O resultado ficou, a classificação ficou para Recife. A gente já está consciente que o campeonato da Série B é muito equilibrado. Então vamos com toda a força lá para conseguir essa classificação. Aí o Lucas. Glauco, só ouviu a palavrinha do Carlinhos aqui, que está meio preocupado, porque com a invasão está até temendo aí ser agredido por alguns torcedores do Grêmio. Mas Carlinhos, Santa Cruz mais uma vez acabou perdendo naquela jogada conhecida do Grêmio, que vocês tanto se preocupam e tanto treinam para evitá-la. É. Dois vacilos, 2 gols. Estávamos até bem no primeiro tempo, segundo tempo voltamos, não conseguimos acertar nosso espaço. Eles nos encurralaram e começaram a jogar bola na área. Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Esse ditado hoje prevaleceu e eles acabaram fazendo 2 gols mais uma vez em bola parada. Obrigado, Carlinhos. Brito. Ok, portanto 2-0 para a equipe do Grêmio aqui no Estádio Olímpico. O Grêmio líder isolado no quadrangular final da Série B do Campeonato Brasileiro. 9 pontos na tabela de classificação. Santa Cruz é segundo com 7. Essas seriam as duas equipes classificadas para a Série A do Campeonato Brasileiro do ano que vem. Portanto, tem ainda no próximo final de semana Náutico e Grêmio, Santa Cruz e Portuguesa, os 2 jogos lá no Recife. Até a próxima. RBS TV, sua vida na TV.